Aqui então percorremos uma trilhinha para chegar nessa cachoeira que chama Rasga Canga aqui. Um monte de pedra em volta, meu pai, o Gui, minha mãe e o Zé estão descendo. Pena que essa época do ano a água tá bem gelada, hein, gente? Senão olha que gostoso para nadar. A água aqui é bem clarinha. A maioria das cachoeiras aqui a água é bem clarinha. Eu passei aqui. Agora eu tô subindo aqui nessas pedras. Tô indo lá com meu pai, ó. Aqui. Eles ficaram lá, ó. Minha mãe lá. Deixa eu ver. Ai. Nossa, gostoso. Aqui tem um poção ali. E olha esse poção aqui. Pra nadar. Aí que tem esse morrão de pedra. E ali mais uma cachoeirinha. Olha. Essa árvore tá atrapalhando. Deixa eu chegar ali. Perto. Aí. Uma cachoeirinha. Agora nós vamos voltar. Uma selfie. Chegamos aqui, ó. Olha quanto carro que tem aqui. É, aí provavelmente vai ter que fazer uma trilhinha, né? Como eu não conheço aqui, então, mas eu acho que tem que ir lá onde aquele pessoal tá, que a gente vai conhecer o alto da Casca Danta. Gente, a Casca Danta é muito linda. É, pesquisam aí no Google, em algum lugar, essa cachoeira, que vale muito a pena. A queda dela é muito grande. Eu não lembro agora de cabeça se é 80 metros. Nossa, meu professor aqui. É muito linda mesmo. Um povo aqui nadando, ó, tem que ter coragem, porque nessa água fria, Deus me livre. Aqui tem uma plaquinha, ó. Mirante, 380 metros. Agora eu não sei aqui, ó. Trilha Casca Danta parte baixo. 3 quilômetros de ida. 4 horas, mais ou menos. Jesus. Mas eu acho que nós vamos por ali mesmo, desse mirante. O bom, gente, é que daqui, assim, não paga pra conhecer a cachoeira. Agora em Delfinópolis e no Glória, como ficou, assim, bastante movimentado com turistas, tipo, um correguinho de água paga. E aqui não paga, é bem raro pagar. Vamos seguindo. Aqui ainda não é aquela que é dona da Casca Danta. Olha aí, tem gente nadando lá naquele poção. Olha aí. Bonita, né? Eu e o Zezão estamos aqui na trilha. Minha mãe e meu pai ficou lá pra trás. Nossa! Ai! Ah. Peraí, vai! Passa aí! Vamos ver ele passando. Primeiro. Viu? Aí fizemos uma caminhadinha. E olha essa paisagem. Que coisa linda. A cachoeira aqui de cima, dá pra ver um pouquinho, ó. Dá pra ver bem pouquinho. Dá pra vocês verem? Vale. Vamos lá. É meio medroso. Mas aqui onde a gente tá tem 300 metros de altura. Só nessa pedrinha aqui. E ver assim a cachoeira. Mas quem for vir pra cá tem que conhecer a parte baixa da Casca Danta. É linda, linda, linda. Todo mundo descansando aqui. Já saímos ali da Casca Danta. Que ano que saiu as SW4? Que ano? Eu vou assim agora. Começou em 2006. Dando 2006, uma cochilada, né? Dá pra você pegar uma velhinha. Foi em 2011. Até a gente chegar aquela, na outra essa cachoeira. Essa do homem ali que você viu, que você gostou ali, é 2008. Vou tirar uma sonequinha. É, né? E o guia atrás. Você viu que ela não tem banco traseiro? Ela é só 5 lugares. Gente, olha só onde viemos parar novamente. Viu uma igrejinha? Volta. Em São João Batista da Canastra. A gente estava fazendo o Parque Nacional, já conhecemos a Casca Danta pelo lado de cima. E descemos aqui nessa cidadezinha para almoçar ali no bar da Dona Elza. Uma comidinha caseira. Devagar você tem que filmar. Bar da Dona Elza. Uma comidinha caseira, gente. Gostoso. Estamos esperando acabar de preparar. E depois a gente vai voltar
pegar novamente pro a portaria. É portaria que fala, né? Pegar a portaria para voltar no Parque Nacional da Canastra, que ainda tem outras cachoeiras para a gente conhecer. Mas como eu sou uma pessoa muito faminta, então a gente veio para cá almoçar para depois voltar lá. Vai, fala, pai. Aqui, ó, carminha na lata, que é difícil nós ver. Ó o ovinho caipira, mole. E olha o que tem aqui no meio da canastra. Carninha de lato, arrozinho caseiro, de Minas. No restaurantinho da Dona Elza. Almoçamos lá no restaurantinho da Dona Elza. Agora estamos já fazendo uma caminhadinha aqui. Essa cachoeira fica aqui na cidade mesmo, de São João Batista da Canastra. Pra quem for vir aqui, pergunta o preço do almoço, viu? Por quê? Pergunta o preço do almoço, não come antes de comer, não paga antes de comer, não. É que meu pai não perguntou o valor antes de comer e depois falou, nossa, como a conta deu alta. Mas, gente, vale a pena, viu? O Zé falou, mas é brincadeira, vale muito a pena. Comidinha na lata, ovinho, muito top. Ops, tem gente aqui. Vou filmar pra vocês, que gostosinha essa cachoeira. Vem por esses caminhozinhos de pedra. E a cachoeira aqui da cidade. Olha aqui. Cachoeira do Jota. Só essa parte aqui que a gente tá indo pra Cachoeira do Fundão. Que essa daqui exclusivamente tem que ser carros traçados. Porque é bem ruinzinha. O resto, todas vai tranquilamente de carro, tá, gente? Desse lado aqui da canastra. Vai. Pode ir. O Zé vai olhando, eu só vou filmando. Pode vir, pode vir. De boa. Já passamos em lugares piores. Aê, garota. Pode ir indo. Ó, aqui é onde estaciona, então, os veículos 4x4 e as motos, né? Deixa o carro aqui. Olha isso, tem mais 1,8 km para chegar até a Cachoeira do Fundão. Então, essa é a última cachoeira que vamos conhecer aqui do Parque Nacional da Serra da Canastra. É a última. Depois daqui a gente vai voltar lá para nossa cidade, né? E vai encerrar o passeio. Aí amanhã, que é sabadão, a gente vai conhecer as cachoeiras que tá mais para lá. Fora aqui do Parque Nacional da Canastra, já conhecemos todas. Essa vai ser a última, né? Eu vou filmar para vocês. Agora vamos ter que encarar essa caminhadinha de 1,8 km. Bora! Falta agora uns 380 metros, ó. É por aqui mesmo. Agora tem que subir essas pedras. Estamos quase chegando na cachoeira. A gente já encontrou um pessoal no caminho, falou que valeu muito a pena. Ai, vamos ver. Também acho que vai valer a pena, porque eu já tô escutando barulho. Nossa, gente, cansa fazer trilhinha assim. Tivemos que subir essa escada aqui, ó. E continua aqui andando aqui no cantinho, ó. Aqui é um precipício. E tem que vir por aqui em cima, assim. Eu já fico menos com o celular, porque como eu sou um desastre, não é, amor? Facinho pra mim derrubar. Ai, meu Deus. Aí, Zé, pisa aqui e ali, ó. Ah, sim, eu só tô vendo. Ai, estamos cansados. Gente, hoje eu estou cansada e não chega mais. Agora tem que subir aqui, ó. Ai, Deus. Tá quase perto dessa cachoeira. Zezão chegando, eu já cheguei. E olha isso. Cachoeira do Fundão. Linda, linda, linda. Nossa, como eu amo esse ar de paz assim. Isso me renova minhas energias. Top. Esse paredão, ó. E é isso. Finalizamos a nossa última cachoeira do dia. Bom, gente, eu vou finalizando o meu vídeo por aqui. Agora são 4h10 da tarde. É, como eu falei, acabamos de conhecer a última cachoeira aqui do Parque Nacional da Serra da Canastra. E tem horas para sair. A gente tem até 6 horas da tarde para sair aqui do parque.
Então agora a gente vai voltar nessa trilhinha de 1,5 km. Trilhinha de boa. Só que não. E aí vamos pegar o carro e já vamos rumo à Vargem Bonita na nossa pousada. Chama Pousada Essência. Como eu falei, ficamos lá em Vargem Bonita porque nem em São João Batista da Canastra tinha lugar e nem em São Roque. Mas se bem que Vargem Bonita é pertinho de São Roque. E é isso. Quem gostou... Já tô cansada. Quem gostou, não esquece de deixar aquele like. Quem não é inscrito, se inscreve aqui embaixo no meu canal. E comenta o que vocês acharam. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!